que existe um critério que vai diferenciar a mialgia da dor miofacial. Ausência ou... Meu nome é André Corporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. Presença do ponto gatilho. Ausência de ponto gatilho, mialgia. Dor miofacial, presença de pontos gatilhos. Se você quer saber mais sobre esse assunto, escreva bruxismo aqui nos comentários para receber uma aula completa sobre esse assunto.